se inscreva no canal, curta e compartilhe. Temos vídeos novos todos os dias, 2 vezes por dia. A noiva da enchente. Em uma pequena cidade do interior do Rio de Janeiro, cercada por morros e cortada por um rio de águas barrentas, havia uma lenda que todos temiam mencionar durante as chuvas fortes. Falavam sobre uma mulher vestida de noiva que aparecia às margens do rio, chorando e esperando por um homem que jamais voltaria. Diziam que ela era o presságio da enchente, e onde seu lamento ecoava, a tragédia se aproximava. Décadas atrás, um casamento havia sido marcado justamente ali, em uma das igrejas mais antigas da região. O noivo, um jovem agricultor, nunca chegou ao altar. Diziam que fora levado pela correnteza ao tentar atravessar o rio em meio a uma tempestade para buscar as flores do buquê da noiva. Desde então, o povo acreditava que a alma da moça permanecia presa aquele dia, vestida de branco, vagando entre relâmpagos e trovões. Naquela noite fatídica, a chuva caía sem piedade. O som do sino da igreja se misturava ao rugido do rio que transbordava. Dentro da capela, a noiva esperava. O vestido, alvo e perfeito, começava a se sujar de lama. A cada minuto, o desespero transformava o amor em loucura. Quando as portas se abriram com vento, ela correu até o barranco, gritando o nome dele, e foi engolida pela escuridão da água. Dizem que o corpo nunca foi encontrado. Alguns juram que ela foi vista, horas depois, flutuando rio abaixo, os olhos abertos, fixos no nada. Outros afirmam que o rio simplesmente a tomou como esposa, e que desde então, toda vez que chove demais, ela volta para buscar companhia. As pessoas mais antigas ainda acendem velas perto da margem quando o tempo ameaça fechar. Não é por superstição, é por medo. Pois dizem que se o rio ouvir um choro humano, ele o confunde com o dela, e vem buscar quem o chamou. Anos depois, em uma noite de janeiro, o rio começou a subir novamente. A jovem Clara, recém-chegada de Niterói, alugara uma casa perto da margem sem saber da lenda. Achava as histórias de interior apenas folclore. Mas naquela noite, ela ouviu algo que mudaria tudo. Um som suave, como o arrastar de tecido molhado, veio da varanda. Quando Clara olhou, viu uma figura branca parada sob a chuva, imóvel, com um véu colado ao rosto. A mulher parecia olhar diretamente para ela, mesmo com a escuridão impedindo qualquer traço de ser reconhecido. Assustada, Clara correu para fechar as janelas, mas o vento parecia ter vontade própria. As cortinas balançavam e o ar dentro da casa ficou pesado, cheirando a lama e flores apodrecidas. O barulho da chuva intensificou-se até se confundir com soluços vindos do rio. Clara tentou racionalizar, talvez fosse uma moradora, talvez alguém em perigo. Pegou uma lanterna e saiu, descalça, a água já cobrindo seus tornozelos. Gritou, mas a voz foi engolida pelo som do temporal. Quando apontou a luz para a margem, a figura havia sumido, restava apenas o véu, preso em um galho. Ela o pegou, tremendo. O tecido estava frio, quase gelado, e exalava um perfume antigo, adocicado e enjoativo. Voltou para dentro e deixou o véu sobre a mesa, sem notar que o chão começava a encharcar por baixo da porta. Na madrugada, acordou com o som de passos molhados atravessando a sala. O véu não estava mais lá. Na manhã seguinte, a cidade estava em alerta. O rio transbordava rapidamente, e os moradores começavam a deixar suas casas. Clara, confusa e apavorada, tentou avisar que vira alguém, mas ninguém quis ouvir. Um idoso apenas murmurou: "A noiva voltou. Agora o rio vai levar o que é dele." Determinada a entender, Clara buscou refúgio em um antigo casarão abandonado na parte alta da cidade. Lá, encontrou velhos recortes de jornal e fotos amareladas. Em uma delas, uma mulher com o mesmo véu sorria diante da igreja. O vestido era idêntico ao da figura que ela vira na chuva. O nome abaixo dizia: Helena Duarte, desaparecida em 1952. Clara sentiu um arrepio correr-lhe a espinha. Uma das notícias mencionava uma maldição: a cada enchente, uma mulher é levada pelo rio. O ciclo jamais se rompeu. Ela olhou pela janela e viu a água invadindo as ruas. A chuva não cessava. De repente, ouviu um som metálico. O sino da igreja começou a tocar sozinho.
O casarão estremeceu. Na parede, gotas de água começaram a escorrer, formando lentamente o contorno de uma figura humana. Clara recuou, mas os olhos da forma se abriram, e uma voz sussurrou dentro de sua cabeça: ele prometeu voltar, mas só você veio. Assustada, Clara correu para fora, o vento quase a derrubando. As ruas estavam desertas, e o nível da água subia até os joelhos. A igreja, no entanto, permanecia iluminada, uma luz pálida e vacilante saía das janelas quebradas. A cada passo, Clara sentia a correnteza mais forte, como se o rio tentasse puxá-la para dentro. Quando chegou à igreja, a porta estava entreaberta. Dentro, dezenas de velas ardiam, embora ninguém as tivesse acendido. No altar, o véu que ela encontrara estava estendido, e a figura da noiva aguardava. O vestido pingava água, mas o rosto estava seco, pálido, congelado no tempo. Helena sorriu, e o som do sino ecoou de novo, mais grave, como um trovão. As portas se fecharam sozinhas. Você ouviu? Perguntou a voz, distante, mas dentro do peito de Clara. Não, ela respondeu, tremendo. Então vai comigo até ele. As paredes começaram a se mover, e a igreja foi engolida pela enchente. Pelas janelas, sombras se erguiam, mulheres em vestidos rasgados, flutuando nas águas, os olhos vazios. Eram as outras levadas ao longo dos anos, presas à maldição da noiva. Clara tentou escapar, mas o chão desapareceu sob seus pés. O último som que ouviu foi o sino, tocando sob a água, chamando mais uma alma para o casamento que nunca terminou. Quando o sol finalmente voltou, dias depois, o rio havia deixado um rastro de destruição. Casas partidas, árvores arrancadas e silêncio. Entre os destroços, encontraram o véu de noiva enrolado em uma pedra, manchado de lama e sangue. Os moradores disseram que mais uma mulher havia desaparecido. Nunca encontraram o corpo. Mas, nas madrugadas seguintes, pescadores começaram a relatar uma visão, uma figura branca flutuando sobre o rio, segurando algo nos braços, parecia um buquê, mas as flores eram feitas de ossos. O sino da igreja foi removido, mas continuava a soar, mesmo pendurado em silêncio no depósito da prefeitura. Os mais velhos diziam que cada toque era o aviso de que o rio estava escolhendo sua próxima noiva. E nas noites em que a chuva começa a cair grossa sobre os telhados, alguns juram ouvir o arrastar de um véu molhado pelas ruas, seguido por um murmúrio distante: ele prometeu voltar. História por J.P. Romano. Se você sente que essa história merece continuar sendo contada, considere nos apoiar no Apoia-se. Com sua ajuda, podemos trazer mais histórias sombrias como esta à tona, explorando os mistérios que assombram nossa imaginação. https://apoia.se/aleatoriode. Faça parte do nosso grupo secreto do Telegram, faça sua carteirinha de fã enviando um e-mail com o nome completo e foto para aleatoriodoriginal@gmail.com.